Você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E hoje, galera, continuando nossa lista dos melhores jogos de 2017, como eu prometi, né, eu trago pra vocês a segunda parte do vídeo. Se você ainda não assistiu a primeira parte, fica sussa, meu querido. É só clicar no cartão aqui em cima, afinal de contas, é como eu falei. Não dá pra nomear 10 melhores jogos, sendo que é óbvio que a gente sabe que esse ano teve muito mais de 10, não é mesmo? Então já sabe, né? Fique ligado, porque o vídeo só tá começando. Na décima colocação, temos Project Cars 2, outro game que iniciei série aqui no canal. E que pra mim, galera, foi um dos melhores jogos desse ano, com certeza. Project Cars 2 tem gráficos belíssimos, uma jogabilidade muito, muito complexa e bastante realista. O jogo traz corridas não só em circuitos de asfalto, mas também no rally e na neve, pessoal. Além de contar com mais de 180 carros, Project Cars 2 ficou em segundo lugar nas tabelas de vendas no Reino Unido. Além de levar aí, né, o prêmio de melhor jogo de simulação pela Gamescom deste ano. Ele foi lançado para PC, Xbox One e PS4 no dia 22 de setembro desse ano. O próximo jogo é Hitman, outro jogo, pessoal, que com certeza não poderia ficar de fora dessa lista nos melhores do ano. Hitman veio numa sequência de episódios que acontecem 7 anos após o Hitman Absolution. Só pra gente ficar antenado, Hitman, a primeira sessão completa, foi lançado no dia 31 de janeiro desse ano, né? Com todos os conteúdos prévios incluídos, exceto pelo passado Elusive e Sarajevo 6. Que recentemente, galera, no dia 7 de novembro agora, teve uma versão que incluiu a primeira temporada completa também, ao lado de uma nova missão e um pacote de cosméticos. Ambos exclusivos dessa edição. Só pra lembrar, Hitman pode ser jogado no Xbox One, no PlayStation 4 e no PC. Logo depois, nesta lista caprichada, temos Need for Speed Payback, jogo que por sinal mudou bastante em vista do título passado, pessoal. Falar de Need for Speed aqui, mano, é um assunto muito complexo. Afinal de contas, o último Need for Speed que prestou pra mim foi o primeiro Most Wanted. Em Need for Speed Payback aí, galera, controlaremos três personagens que tem como missão derrubar um cartel chamado The House. Já falei muito sobre Need for Speed Payback em um vídeo recente aqui no canal, pessoal. Se você quiser ficar ainda mais antenado sobre Need for Speed, é só clicar no card aqui em cima que eu vou deixar disponível. Lembrando que o game foi lançado no dia 10 de novembro desse ano para PC, PS4 e Xbox One. Um jogo que não poderia ficar de fora dessa lista impecável é Nioh, um dos jogos samurais mais bem feitos que já joguei desde Onimusha do PlayStation 2. O game é jogado em terceira pessoa e acontece no Japão durante o ano de 1600. E aqui temos como protagonista William, um irlandês sedento por sangue. O game contém pontos de experiência, além de colecionáveis que incluem Amrita, além de armas e armaduras para personalização do personagem. Nioh foi lançado dia 7 de fevereiro deste ano para PlayStation 4 e PC. E se você quiser ver o início de gameplay de Nioh, tem também disponível aqui no canal. Clica no card aqui em cima que você vai conferir, beleza? Em seguida temos Nier Automata. O game é a continuação do Nier de 2010, galera. E é um spin-off da série Drakengard. O jogo se encontra, pessoal, no meio de uma guerra entre as máquinas criadas por invasores de outro mundo e os restos da humanidade. Nier é considerado um game de mundo aberto e a partir do uso aí de um item especial, o jogador pode conseguir invocar aí um animal selvagem para montar. Nier Automata é jogado em terceira pessoa e foi lançado exclusivamente para PS4 e PC no dia 23 de fevereiro deste ano. Na quinta colocação temos Uncharted The Lost Legacy. Lançado no dia 22 de agosto deste ano, galera, Lost Legacy é um tanto quanto diferente dos padrões que a gente conhece em Uncharted. Aqui a nossa protagonista é Chloe Fraser, que recruta aí, né, a mercenária Nadine Ross para ajudá-la em busca da lendária presa de Ganesh. A mecânica de Lost Legacy é praticamente idêntica à do tradicional Uncharted de Nate Drake.
game tem um visual impecável, como nos costumes dos padrões da Naughty Dog, e é exclusivo para PlayStation 4. Na quarta colocação temos Resident Evil 7. Apesar de não seguir e não ter nada a ver com os épicos Resident Evil dos consoles passados, galera, Resident Evil 7 tem um enredo muito bacana e conta a história de Ethan, que tá na busca aí, né, da sua esposa Mia, que tá desaparecida há 3 anos. Diferente dos outros títulos da franquia, galera, Resident Evil 7 é jogado em primeira pessoa e não conta com tanto zumbi, não. Apesar de alguns pontos diferentes do que a gente vê em Resident Evil, Resident Evil 7 é caprichado e você não se arrepende de adquirir. O game foi lançado para PlayStation 4, Xbox One e PC no dia 24 de janeiro de 2017. E por sinal tem a série completa aqui no canal, disponível no card aqui agora para você. Então se quiser conferir, é só clicar. Em terceiro lugar, levando a medalha de bronze dessa lista, temos Battlefield 1 Revolution, pessoal. Game que por sinal já foi lançado e agora recentemente conta com uma versão de pacote completo. Battlefield 1 Revolution inclui o Premium e os acessos serão a expansão Dead Shall Not Pass e In the Name of Tsar em setembro, né? E Turning Tides em dezembro, além da expansão Apocalypse que vai sair no começo do próximo ano. Além disso, todos os outros benefícios de ser um jogador premium, como fila priorizada nos servidores, né, pacotes de batalhas gratuitos e acesso ao ambiente do teste da comunidade, também estarão incluídos. Lembrando que o game pode ser jogado no PC, no PlayStation 4 e no Xbox One. O troféu de prata mais merecido que nunca, Horizon Zero Dawn. Com certeza, foi um dos melhores jogos que joguei esse ano, galera. E no game, nossa protagonista é Aloy, uma garotinha cuja foi achada, né, e cuidada pelo seu pai adotivo. No game, nossa missão é procurar informações sobre a mãe biológica de Aloy, além de informações sobre um projeto chamado Zero Dawn. Horizon Zero Dawn é um RPG caprichado, de mundo aberto e imersivo. O game é jogado em terceira pessoa e pode ser jogado apenas de um jogador. Lembrando que Horizon Zero Dawn é exclusivo no PlayStation 4. Merecidamente na primeira colocação temos PlayerUnknown's Battlegrounds. O mais famoso e conhecido como PUBG é um dos jogos PVPs mais jogados do mundo, galera. Nossa missão em PUBG é sobreviver. 100 jogadores pulam de um avião, cada um escolhe o local que quer cair no mapa. No ambiente você procura por suprimentos, armas e armaduras em busca da sobrevivência. O mapa contém uma área em que devemos ficar nela e a cada poucos minutos a área reproduzível do mapa começa a encolher em direção a uma localização aleatória. O jogador que ficar de fora dessa área, galera, começa a tomar danos incrementáveis te levando à morte, resultando então na sua eliminação, se a zona segura não for inserida no tempo. O game foi lançado exclusivamente para PC em março desse ano e tem previsão de chegada para o Xbox One no dia 12 de dezembro deste ano também. Então é isso, galera, eu espero que vocês tenham gostado dessa lista que define os melhores jogos de 2017, claro, na minha opinião. Lembrando que se você gostou do vídeo, fortalece com um like aqui embaixo e deixa nos comentários qual foi o melhor jogo de 2017 para você. E claro, se quiser conferir a primeira parte dessa lista, vou deixar disponível também no card aqui em cima para vocês ou na descrição aqui do vídeo, beleza? Um grande abraço a todos e tudo de bom sempre e sempre.